Hoje nós estamos aqui, eu e Maiara, Maiara e eu, minha grande equipe, diretamente aqui da minha casa, para falar com vocês sobre um assunto e sobre uma empresa que vocês já conhecem. Eu trouxe a Andressa para falar com a gente hoje, que é a dona da Ouvi Biju, essa marca que vocês tanto ouviram falar. E em comemoração aí ao mês de março, que é o nosso mês, o mês do Dia das Mulheres, a gente vai falar sobre esse assunto que é empreendedorismo feminino. Algumas de vocês mandaram algumas perguntas lá no Insta, mas antes eu quero deixar a Andressa falar um pouquinho dela, como que começou essa história, e aí a gente vai batendo um papo, tá bom? E se depois disso ficar alguma dúvida, deixa aqui na nossa caixa de comentário, que depois eu entro em contato, ou a própria Andressa, através Sim. da equipe dela, da Ouvi Biju, atende vocês, combinado? Então vou deixar com você, Andressa. Oi, Elane, primeiro, obrigada pelo convite, é um prazer enorme estar aqui para falar com você. Como que a Ouvi Biju começou? A Ouvi Biju começou em 2016, é uma empresa de biju, de preço único. Sempre tive vontade de também um negócio próprio, uma empresa, e ela surgiu na época que só se falava em crise. Eu ia falar isso, quando ela falou 2016, eu ia falar, como assim? No ano que o Brasil começou, Sim, você resolveu falava, empreender. E todo mundo, ah, você é louca, como que você vai empreender agora? Esse momento é complicado, mas eu acreditei muito no meu negócio, na minha ideia, que era deixar as mulheres mais bonitas e elas gastando pouco, que acredito que tinha tudo a ver com a época, que era de crise até então, né? E aí surgiu a Ouvi Biju, que é uma empresa, já tem aí seus quase 3 anos, né? A gente procura estar sempre inovando, deixando as mulheres mais bonitas, que elas possam também estar empreendendo junto conosco. Olha que demais, ó. Se a gente for pegar, o que ela colocou? Numa época de crise, você sabia que as grandes empresas, a Disney é uma delas, ela começou num momento de crise? Quando tá todo mundo reclamando, tem alguém que tem ideia. Então, quem você quer ser? Aquela que tem a ideia ou aquela que fica reclamando da crise? Isso é bom pra gente pensar e a Andressa tá trazendo um case de sucesso, tá? Outra coisa, o que ela falou? Ela acreditou na ideia dela e ela nichou, ela escolheu um nicho. Bom, o Brasil está em crise, eu quero trabalhar com mulher, eu quero deixar a mulher mais bonita e dar a possibilidade dessa mulher também empreender. E ela colocou o preço único, que Sim. até... R$10, e esse ano agora a gente lançou uma linha de semijoias com valor de 20. Que é essa linha que eu estou usando, que é a linha Premium? Sim. Ah, lá, aqui é R$20 também, preço único. Eu conheci a Ouvi Biju em 2018. Acho que 2018 foi um ano especial pra você. Foi um ano especial pra gente. Todo o nosso trabalho, desde 2016, acho que em 2018, conseguiu atingir todas as nossas metas, nossos objetivos. Vocês começaram a colher os frutos. Sim. Vamos colocar paciência e consistência. Se a gente for pensar, 2016 abre, nasce o Ouvi Biju. 2017 é o bebezinho, trabalhando. Quanto tempo você ficou sem tirar pro labore? Salário? Anos. Dois anos. Então, empreender requer o quê? Planejamento, paciência, consistência e tem que acreditar muito. Tem que ter um porquê muito claro, Sim, né, Andressa? Você tem que ter um foco, um objetivo, acreditar na sua ideia e ir atrás. Você não pode desistir, existem muitos obstáculos, existem pessoas negativas. Você tem que ir atrás porque uma hora ele vai dar certo. Eu tenho certeza absoluta que de 2016 até hoje, ela enfrentou muitos obstáculos, vai enfrentar. A gente tá falando de um ramo. Quem tem medo de concorrência em casa? Quem tem medo? Porque trabalhar com biju nasce concorrente todos os dias, em todos os lugares. E ela trabalha com um preço, que é um preço que aí tem mais concorrência ainda, Sim. porque é o preço, se a gente for colocar, é o preço que transita em todas as classes Sim. sociais. Todo mundo compra, então tem gente querendo investir nisso. E o que eu quero que você fale, você falou que além de deixar a gente bonita com as peças, quem me acompanha sabe que eu uso muito mesmo as peças dela. É uma peça, a de R$10 mesmo, que é a primeira vez que eu tô usando essa linha premium dela. A de R$10 eu tenho até hoje. Tomando os cuidados que a gente tem que tomar com uma peça que é biju, né? Não tomar banho de mar, não tomar banho de piscina, não passar perfume, não borrifar perfume. Direto. Tomar esse cuidado Sim. direto tem. Mas o que eu quero que você fale um pouquinho
quando você falou, ah, eu pensei em dar a possibilidade da mulher também empreender. Então, você não pensou só em você ganhar Não, dinheiro. pensei como um todo. Eu acho que hoje o empoderamento feminino ele está muito em alta e isso torna as mulheres mais corajosas. Elas querem empreender, elas querem ter mais liberdade. Então, eu acredito que elas, com as minhas peças, elas conseguem ter um negócio próprio e também deixar outras mulheres tão bonitas quanto eu gosto de deixar as minhas clientes. Que demais, gente. Existe aí vários porquês, né? Se a gente for parar para pensar, e é assim que é legal na vida. O porquê ele não é único e ele também não é algo que é estático. Vai mudando ao longo das metas. Eu tenho Sim. certeza que hoje o seu porquê com a linha Premium já é outro do seu porquê lá em 2016. Tem um Bacana. diferencial de banho? Tem essa, ela tem o banho de semijoia, os milésimos são maiores do que o banho de biju, ela tem garantia, ela vem com mais pedras, com mais acessórios, é uma linha diferenciada e o preço ele não deixa de ser É, acessível. porque é 20 É reais, a gente 20 tá reais. falando de 20 reais, é um Sim. preço extremamente Todo acessível. mundo. Falando a minha cabeça empreendedora, então vamos falar, qual a forma hoje, alguém tá em casa, eu, Elaine, quero investir, quero ganhar dinheiro com o Vibiju, como que eu faço Nós isso? temos dois canais. O primeiro é a franquia. Tá. Hoje a gente conta com 60 lojas na nossa rede. Gente, quando eu a conheci tinha 38. É, 34. 34. 34, não tem nem um ano. 34. 34. 34. Três? R$ 3. Três? R$ 3. Temos bem rápido, graças a Deus. E o outro canal é a revenda. As nossas lojas, dependendo do número de peças que a cliente desejar comprar, elas têm um pacote de atacado. Então, ainda o valor reduz um pouquinho Você dos que está em 10. casa, passo 1, quero ter uma loja e uma franquia. Sim. Eu mando e-mail. No Vamos nosso deixar. A gente site. vai deixar todos os canais da Ubibiju aqui embaixo Sim. para vocês. E aí a gente vai deixar bem claro: franquia, telefone tal, e-mail tal. É diferente franquia e Sim, é kit de diferente. atacado. Sim. Então já tem um kit pronto para você que ainda não pode ter a franquia, para você pegar esse kit e começar a trabalhar em casa, no seu ritmo, do seu jeito. Vendendo Sim, por entre suas valores amigas. diversos, o valor que Ah, eu identificar. ainda posso colocar o meu valor? Sim. Gente, eu posso? Posso? Pode. Se vocês viverem aí revendendo o Bibiju, não estranhe, tá? Gente, resumo da ópera. Dá pra ficar bonita com 10, 20 reais. Dá pra presentear com 10, 20 reais. Dá pra ter sua própria franquia. E se em agosto de 2018, ela estava com 34. Nós estamos gravando isso dia 7 de março de 2019, 9 meses depois, ela tá com 60 franquias. Ou seja, não tem nem o que duvidar, né? Porque senão já teria sido ao contrário, as pessoas estariam Reduzindo. devolvendo a franquia, né? Ou você pode comprar e investir em casa. Sensacional, amei, amei. Quero fazer uma pergunta que veio aqui nas redes sociais e também é uma pergunta minha, tá? O que te encorajou a abrir a Ouvibiju e do que você teve medo? Bom, o que me encorajou foi sempre a minha vontade. Eu sempre acreditei desde o início, quando todas as opiniões eram contrárias, eu acreditei. Que eu tive medo. Não teve medo de nada. Ela Ah, não pra teve medo de mim. nada. Se não Meu tiver maior medo. medo era dar errado e ter que voltar pra minha cidade. Meu maior medo era, de De verdade, era verdade. esse. Sim, mas eu tentei e graças a Deus tá dando certo. Que demais. Gente, eu amei. Espero que vocês tenham gostado. Vocês vão olhar muito essa linha nova, porque eu ganhei uma caixa linda. A embalagem da Ubibiju, pega ali pra mim, Má, fazendo um favor. Eu tenho certeza que vocês vão amar. Olha só que lindo. Olha a embalagem já diz tudo. Vocês vão ver usando muito o Ubibiju, porque eu ganhei várias coisinhas aqui nessa caixinha. Deixem as dúvidas de vocês. Se vocês gostaram desse tema, comentem aqui embaixo. Se querem mais tema relacionado sobre esse assunto empreendedorismo, compartilha com as amigas que estão querendo empreender. Deixe o seu like, que é extremamente importante. Isso aqui pra gente é trabalho. Então eu preciso ver e entender que vocês estão gostando para continuar aqui. E não se esqueçam de se inscreverem no canal para vocês ouvirem o sininho da ativação toda vez que tiver vídeo novo, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e ó, ouve Biju. Vou deixar todos os caminhos para vocês ou consumirem ou empreenderem da forma que for melhor para vocês, tá bom? Beijo, fiquem com Deus e até a semana que vem. Obrigada! Oi.